São mulheres e têm-se afirmado na produção e exportação de vinhos verdes. Entre o Douro e o Minho, há um negócio que também está nas mãos delas. Elas fazem melhor, Teresa? Ah, eu acho que sim. São mais trabalhadeiras e são mais competentes e andam. Ai, só que ele não vai bater. Desde pequenininha, a ajudante número um da minha avó em todas as vindimas, fosse no campo, fosse na própria adega embaixo de casa, onde ela fazia os vinhos para a família e para vender à porta da adega. Cresci a ver a minha avó a liderar os trabalhos na vinha e a liderar os trabalhos em adega. Nunca foi o meu avô que fez isso, foi sempre a minha avó. O meu avô trabalhava fora e a minha avó é que era aqui a mulher de armas da Quinta de Santiago. Na escola primária, naquelas conversas de meninas, o que é que é ser quando fores grande? Todas, cabeleireiras, professores, e eu não, era agricultora, então, até a professora achava imensa piada. Com o meu crescimento, fui começando a perceber que realmente não seria a agricultura que eu queria, mas consegui sempre andar ali muito dentro dessa linha da parte da vinha, agricultura, vinhos. Desde pequena que estou muito próxima de tudo o que é vinhas e vinho e fez parte de uma proximidade grande do nosso dia-a-dia e, portanto, nós até em casa fazíamos na brincadeira algum vinho para os amigos. O salão já está a poda feita, só se corta aqui e corta-se aqui, o resto limpa-se. Chegaram discretas, com determinação e talento. Nós temos muitas mulheres associadas, viticultoras. São mesmo elas as associadas, não são os maridos. Esta mantinha, cortávamos aqui, cortávamos aqui, cortávamos aqui. A liderança feminina nos vinhos verdes é notícia e é inspiração num universo masculino. Como me viram crescer, também tenho ali um bocadinho aquela parte da confiança já com a parte muito masculina que era no início do setor. Nós temos muitas mulheres enólogas no nosso país. Sinto que ainda temos muitas mais número 2 do que número 1. Nós, as mulheres, queremos tudo muito bem feito e muito organizado e procuramos sempre fazer o trabalho bem feito. Enquanto o homem bota para fora e se está bem está, se não está, deixa andar. Os pais nunca deixavam a adega às filhas. Cada vez mais as mulheres afirmam-se no mercado de trabalho e é-nos reconhecida a competência. Eu noto isso no mercado. E então, quando uma mulher fala, eu acho que é mais assertivo e as pessoas entendem que efetivamente é aquilo, não é? Na parte da comunicação e do marketing, eu nunca tive grandes barreiras no facto de ser mulher. Na parte de negociação, sim. Principalmente por muitos dos negócios, não só de vinho. Às vezes fazem-se à mesa, fazem-se ao jantar. E quando uma mulher vai jantar com um cliente, não é percepcionada da mesma forma de quando um colega meu masculino o vai fazer. Antonina Barbosa cresceu a ouvir falar de vinhos. O pai era presidente de uma das adegas cooperativas mais importantes do país, a de Monção. Eu fiz bioquímica e nessa altura achava que ia ser cientista, mas acabei por ser convidada para assumir um projeto de investigação ligado aos vinhos. Portanto, eu digo a brincar que o destino é uma coisa muito séria e que acaba por nos levar pelo caminho certo. Joana Santiago é advogada. Exerceu até perceber que era mais feliz a produzir vinhos nos campos da avó Mariazinha. E não me via
com mais 20, ou 30, ou 40, ou 50 anos a advogar. Porque sempre quis algo que fosse mais criativo, em que eu pudesse ter uma liberdade de expressão maior, onde pudesse dar mais risadas e bater menos, bater menos o punho na mesa. Quem deu as mulheres, nossa senhora também deu as mulheres, porque os homens não souberam resolver sozinhos, não foi? Primeiro veio o homem, depois tiveram que fazer a mulher. O mundo dos vinhos não é um mundo só de homens. É, já somos muitas e somos boas. O meu desafio é fazer passar para o vinho as características da casta. Para mim é importante que o consumidor note a diferença entre o meu loureiro e o arinto. Vendimamos, somos só mulheres, aqui é um rancho de mulheres, vendimamos tudo certinho, direitinho, depois também estão mulheres lá na adega, sai tudo muito maravilhoso. Celeste Patrocínio é a primeira mulher a presidir a uma adega cooperativa. Tirou da falência a adega de Ponte de Lima, encontrou um passivo de 7 milhões de euros, os bens hipotecados e contas para pagar, em 2008. Tínhamos duas a três campanhas sem serem pagas. Só fazemos vinho com as nossas uvas, produzimos vinhos de qualidade, de alta qualidade, que a sustentabilidade para nós não é uma coisa vã ou um tema moderno ou o que está agora atual, não. Nós, isso para nós é importante. Ok, estamos a fazer a determinação do sulfuroso livre. É um dos conservantes que o vinho tem, para evitar oxidações. Diana Meireles é responsável pela qualidade dos vinhos da Quinta da Lixa, um negócio de família. Mas está a sair muito direitinho. E depois vamos fazer o rosé. Teresa de Fátima é o rosto das mulheres resilientes que trabalham nos campos e nas adegas. Daqui a pouco já íamos a lavrar, depois já íamos meter a vinha, depois já íamos cortar as pontas. Há sempre que fazer aqui na vinha, a vinha dá muito trabalho. Viana é um local histórico para o vinho verde. Reza a história que no século XVIII, nos finais do século XVIII, 1780 mais ou menos, foi deste porto que partiram os primeiros vinhos portugueses exportados para a Inglaterra. E seriam vinhos verdes da zona de Monção. Isso faz parte da cultura e da história do país no que toca aos vinhos. E os vinhos verdes estiveram neste momento de arranque das exportações. As mesmas exportações que continuam a gerar riqueza. Hoje em dia exportamos para todo o mundo 73 milhões de euros de exportações, mais de 31 milhões de litros, e isso para nós é um motivo de satisfação e de orgulho, este caminho que percorremos ao longo da história. O mercado do Japão, que vai procurar vinhos com mais valor, gostam de uns vinhos com maior volume, com características mais... vinhos mais estruturados, procuram também alguma inovação. E no caso do Brasil, sendo um país com maior volume de compra, se calhar seria mais um mercado que procura vinhos leves, frescos, descomplexados, fáceis de beber. A recente marcada dos vinhos verdes existe desde 1908. É uma das maiores regiões vitivinícolas do mundo. Nunca será um vinho falso e será um vinho que terá sempre que falar com a pessoa. De fazer alguns tipos de lote mais exuberante, a parte aromática, ou conseguimos ter outra sensibilidade. Porque eu gosto de sentir os vinhos, não gosto de estar a pensar que tem maracujá ou que tem chocolate, ou que, não é? Eu gosto muito mais da parte das emoções que os vinhos nos transmitem. Assinam vinhos premiados, apostam na inovação e na sustentabilidade. O vinho da festa da alegria. É da festa e da alegria mesmo. E é que sendo um dois, passando dois já está tudo lixado.
Dois copitos. Sim, dois copitos. Com os dois copos que a Teresa autoriza, brindemos a elas, ao que conseguiram, à igualdade de género, à conquista de lugares pelo mérito. Brindemos. Um brinde. Felicidades.